Vamos lá. Rapaziada, olha a sensibilidade, mano. Pega a visão. Ó, de AUG, que é uma arma que eu gosto muito. Olha isso, rapaziada. Ó. Rapaziada, cola muito. Ó. Olha isso, trapo. Cola muito, rapaziada. Dá no outro ali, ó. É só capa, não tem o que falar, ó. De AUG, tá? De UMP, rapaziada. Que muita gente gosta também, né? Salve, rapaziada. Suavidade. Rapaziada, eu tô trazendo hoje um videozão insano aí, atualizado da minha sensibilidade, tá? Muita gente tava pedindo, Teles, traz uma sensibilidade atualizada e tal. Porque fazia muito tempo que eu não tava trazendo, né, rapaziada? E muita gente aí tava precisando de uma sensi atualizada aí, porque tava com dificuldade. Então eu resolvi hoje tá trazendo as minhas configurações e as minhas sensibilidades aí do Smart Gaka pra vocês, ok? Então é só prestar atenção aí, mano, que vai dar bom. Sem contar que a sensibilidade tá muito, muito boa, mano. Tá muito apelona, rapaziada. Só capa de perto, de longe, mano. Tá perfeita, tá, rapaziada? Se vocês conseguirem colocar a mesma DPI aí, que é 800, tá? Já vou adiantar pra vocês, 800 DPI. Pode botar essa sense, mano, que tá muito, muito boa, rapaziada. Eu vou tá mostrando pra vocês aí, pra vocês verem também, ok? Então, antes de eu tá mostrando as melhores configurações e a melhor sensibilidade, mano, deixa o likezão no vídeo, tá? Não esqueça de se inscrever no canal também, que é muito importante aí. Se você não deixar o like, não se inscrever no canal, você não vai estar ajudando a gente, fechou, rapaziada? Então, faça isso aí pra me ajudar, ok? E não esqueça também de comentar aí qual que é seu mouse, qual é seu DPI aí, entendeu? Na descrição que eu vou tá dando um salve aí em vocês, respondendo a rapaziada aí também, ok? Não esqueça também de entrar no meu Discord, caso você tenha dúvida aí, tenha algum problema, tá tendo dificuldade pra subir capa, não tá entendendo nada, entra no meu Discord aí, tá, rapaziada? Vai estar na descrição aí e também nos comentários fixados. Entra lá pra gente trocar uma ideia, jogar salinha, se divertir, é, mano, lá é, mano, lá é perfeito, rapaziada. Além de vocês tirar dúvidas aí sobre seu PC, mau desempenho aí, queda de FPS, resolver tudo, mano, ainda pode jogar comigo lá, jogar com a rapaziada lá, ok? Mas enfim, se vocês não conseguirem entrar no Discord, me manda lá no Insta, @fftelles, ok? Vamos pro vídeo. Agora vamos pra sensibilidade, tá? Presta atenção aí agora na sensibilidade, fechou? Tô utilizando aqui no geral zero, fechou? É sempre importante você deixar no zero pra você conseguir ter maior precisão aí. Tentar subir cap e tal, zera ele pra evitar um pouco isso, né? Tirar um pouco dessa tremedeira da mira, fechou? Red dot. No red dot aqui eu tô usando 67, tá, rapaziada? Tô usando exatamente isso. Mas como eu falei, mano, você vai depender muito aí do jeito que você puxa, tenta puxar, entendeu? Da forma que você puxa e tal, tudo tem a ver, entendeu? No meu caso aqui eu tô usando no 67 e pra mim tá muito bom, mano. Tô conseguindo subir bastante capa aí na red dot. A red dot aberta, então por isso que eu tô utilizando isso. Mas caso você não consiga aí, tá subindo muito capa com ele em 67, você vê o que que tá acontecendo. Se tá passando a cabeça ou se tá dando o peito. Aí vocês vão abaixar ou aumentar de acordo com a jogabilidade aí, na hora que vocês forem jogar, fechou? 2x, mano. A 2x aqui eu tô utilizando 65, tá? É, eu sempre gostei de utilizar 75 aqui, porque, sei lá, a ciência é muito, muito boa, mano. Não fica muito roubado. Eu acho que a melhor mira aqui que eu tenho, eu acho que é a da 2x, tá? Mais apelona de todas. Então, 75 é que eu tô utilizando. E aqui na 4x, 65, tá? 65 aqui na 4x, tá muito, muito boa também. Pode fazer o teste aí, fechou? Aqui em sniper eu não jogo muito de sniper e é só olhadinha que vocês podem zerar. Vou deixar 50 mesmo. Depende, se você usar, você pode deixar 50 mesmo, tá? Eu não uso, mas vou deixar 50 aqui. Controles aqui, vou mostrar o HUD pra vocês. O HUD é esse aqui, rapaziada. Muita gente já conhece esse HUD, né? Eu não mudo o HUD. Vocês podem colocar igual e tal. Eu não mudo muito, tá? Eu só, tipo, mudo o tamanho desse aqui, por exemplo. Mudo o tamanho do botão do tiro, deixo ele no local padrão. E abaixo ele, o size dele, o tamanho pro 10. Tá, seria o mínimo. Na mira eu nem mexo, tá, rapaziada? Eu deixo o padrão grande mesmo, do jeito que ela vem. Isso aqui eu mexo, tá? Isso aqui eu organizo aqui e deixo tudo pequenininho, tá? Então, no mais é isso, o HUD aí que vocês estão vendo. É, deixa eu agora mostrar o mapeamento. O mapeamento é esse que vocês estão vendo aqui, ó. Podem ver como que é, tá? É basicamente assim meu mapeamento, rapaziada. Se quiser mapear tudo certinho de acordo com como eu mapeio, é dessa forma, ó. É, agora que eu mostrei isso aqui, rapaziada, eu vou começar aqui a mostrar as propriedades aqui que importam. É, vou mostrar das três aqui, desse botão, porque tem gente que pede pra me mostrar, mas, né, então, às vezes eu esqueço de mostrar, mas agora eu vou mostrar. Vou começar aqui mostrando o do tiro, tá, o botão do tiro, as propriedades dele. Então vou dar um clique com o botão direito, vai mostrar essas propriedades aqui, ó, pra gente, ó. Essas são as propriedades do botão do tiro, entendeu? Caso você queira colocar a mesma posição, tudo igualzinho, pausar o vídeo aí e colocar, fechou? Vou tá mostrando esses botões aqui um pouco rápido, tá, família? Porque não é tão assim, não. É, vamos aqui agora pro botão da mira aqui que vocês estão vendo, ó. A propriedade dele é essa, ó. Se quiser colocar essa
exatamente igual, pode colocar aí, fechou? Da mesma forma aí, ó, pausa o vídeo e tal, é isso aí que eu tô utilizando. Agora eu vou mostrar o botão aí geral, né, que eu acho que é o botão mais importante aqui, fechou? Propriedades básicas aqui, já de começo, tem X e Y, tá? Mas esse X e Y aqui, pra quem não manja, é da posição que o botão fica, tá? Não é de subir capa e nem de não subir, entendeu, rapaziada? Isso aqui é basicamente é a movimentação desse botão. Se eu mudar qualquer número que tá aqui, ele vai mudar a posição. Vamos supor, ele tá aqui, ele pode vir pra cá, ou vir pra cá, entendeu? É só da posição, rapaziada. Só isso que eu quero explicar pra vocês. Então, se você quer, isso faz muita diferença, tá? Esse botão aqui, estando na mesma posição que a minha está, mano, vai fazer muita diferença na sense. Isso aqui, se eu mudar o local disso aqui, já é outra sensibilidade, fechou? Então, é muito importante botar esse mesmo número aqui, fechou, rapaziada? Ó, que eu vou falando aqui pra vocês. 0.799701, fechou? Vocês colocam isso aí na X. E na Y aqui, 0.500000, exatamente dessa forma. Rate types, coloca false, deixa 0. Enable shoot on mouse, false. Disable shoot views, coloca true, tá? É, look mouse automatic, coloca false. High boot, true. É, look key, esse look key aqui, ó, não tem como mexer, tá? Mas o look key 2 tem como. Então eu vou explicar uma coisa que é muito importante aqui. No look key 2 é basicamente a numeração. Vocês vão colocar aqui a numeração da tecla que vocês querem utilizar para suspender, tá? Muita gente tem essa dúvida. Então, no caso 18 aqui, seria pro Alt. Então, se eu apertar, como aqui tá 18? Se eu for suspender, eu vou apertar Alt, entendeu? Porque a numeração da tecla Alt é 18. Então, se você não sabe qual é a tecla que vocês, a numeração da tecla que vocês querem suspender, vamos supor que seja C, seja V, B, qualquer tecla, entendeu? Vocês vão no Google digitar a numeração dessa tecla que vocês querem. Vocês vão ver lá a numeração dela e vou colocar aqui no look key 2. Daí vai dar pra vocês suspender utilizando aquela tecla específica, fechou? Em range aqui padrão, tá? Don't loop true, muito importante deixar don't loop true, tá? Loop reset delay, deixa zero mesmo. Loop changer finge true. É, enable high input ranger true também, rapaziada. Esses dois aqui pode deixar padrão que também, tá? Esse high input speed aqui e o outro aqui pode deixar padrão. Loop reset fire control, deixa false. Eu já fiz teste em true e, tipo, por uma temporada eu usei em true e tava bom, entendeu? Então, eu recomendo que vocês deixem false, faz o teste, aí se vocês não tiver gostando, vai lá e vem aqui e coloca true aqui também, entendeu? Mas eu vou deixar false porque pra mim tá melhor em false. É, input speed. Essa função aqui é bem importante porque isso aqui que te faz jogar dano 360, tá? No emulador, essa opção aqui em true, tá? Essa aqui, ó, input speed em true que faz a diferença aí do 360, entendeu, rapaziada? Isso que muda aí. Então, é bem complicado, né? Se você consegue jogar dano 360 e suspendendo, vocês colocam true igual eu coloco, tá? Pra vocês terem a mesma sense. Agora, se você colocar false aqui, ó, é, vocês vão ter que jogar suspendendo, aí a sense vai ficar um pouco diferente. Então, se você quer ter a mesma sense, deixa true, tá? Eu já expliquei em outros vídeos como que é fácil de você dominar isso, entendeu? De longe, você pode suspender pra puxar capa, não tem problema, tá? Você pode suspender, mas se você suspender pra ruxar, na hora que você for ruxar, suspender, a sense vai ficar um pouco pesado. Então, por isso que é dessa forma, quando você for ruxar no inimigo, dá um 360 e não suspende mais, entendeu? Aí você joga sem suspender. Quando você tiver a distância, pá, você pode suspender e atirar, porque vocês vão ter uma precisão bem absurda, entendeu? Então é basicamente dessa forma aí que eu expliquei. Agora vamos para as configurações X e Y, tá? Que é muito, muito importante aqui, que muita gente tem dúvida e tal. Vamos começar aqui com a X, rapaziada. Ah, lembrando que essa X e Y aqui é exatamente a sensibilidade de movimentar e subir capa, tá? Não é como essas que tava ali em cima, tá? Que eu mostrei antes. É essas daqui. É exatamente as de subir capa e movimentar. A X aqui é de movimentação e eu tô utilizando 0.310000, fechou? Então coloca aí da mesma forma, não tem problema vocês colocar da mesma forma. Depois vocês vão usar minha sense de base e depois vocês vão ajustando de acordo com o que tiver melhor pra vocês, fechou? Então é basicamente isso. E na Y aqui, ó, eu tô utilizando 1.011002, tá? Tá muito boa usando dessa forma, então eu recomendo muito que vocês utilizem dessa forma aí, pelo menos de base, e vocês vão mexendo aí de acordo com o que vocês vão jogando, se não tiver muito bom pra você, tá? Mas eu recomendo muito vocês utilizar assim, que tá, pra mim tá ótimo, tá perfeito, só dando capa, rapaziada. Então é basicamente isso aí, que é a sensibilidade que eu queria tá mostrando pra vocês, tá? Espero que tenha pegado aí tudo certinho. Rapaziada, gostaram da sensibilidade? Comenta aí que eu vou estar interagindo com vocês, tá? Não esqueça também de entrar no Discord pra gente trocar uma ideia sobre isso ou sobre outro problema, sobre outro bug que você tiver tendo aí no seu PC, entendeu? Lá serve pra tudo, tá, rapaziada? Pra fazer amizade, pra tirar dúvida, pra jogar sala, fazer clique. Só colar lá que você vai ser bem recebido, ok, rapaziada? Espero que tenha gostado do vídeo, mano. Não esqueça aí de deixar o seu like e a sua inscrição. E até o próximo. Tamo junto.